E aí, meus amigos, galera, eu vou tirar o gado dali, ó. O gato tá roçando aqui do outro lado da cerca do beco, ó. Eles estão alcançando aí quase 1,5 m, metendo a cabeça aqui do lado dessa cerca. Esse arame aqui desapregou. A cerca é meio fraca, mas tá boa ainda, ó. Como tá roçado aqui no pé na cerca, ó. Capinzinho aqui saindo. Eles estão comendo bastante aí. Já completou a meta que eu falei nesse capim aí, 4 dias. Vou chamar eles ali para outro pasto, porque senão eles vão arrebentar a cerca aqui. Se deixar mais aqui no beco, né? Principalmente. Olha aí, ó. Então hoje eu já vou tirar eles. Dava para deixar mais um dia ou dois, mas esse capim que fica aí é melhor para rebrota e eles comem depois, quando voltar. Ou no verão, ó. 4 dias no pastozão aí, ó. Vocês viram no dia que eu coloquei aí. Tava grande aqui da altura do gado do capim. Olha aí, comeram mesmo. A imagem tá meio escura, que já tá ficando tardezinha. Aqui também, beirando a cerca aqui, ó. Mete a cabeça. Vendo esse capinzinho melhor aqui, fica doido para comer. Essa estaca aqui já caiu, a escória que eu botei também. Vou tirar logo eles. E o pasto aqui tá devagar, rebrota, meus amigos. Não choveu ainda esse mês de abril. Na semana passada, no iníciozinho, deu um sereno fino, mas chuva mesmo. Agora em abril ainda não choveu não, galera. Entrou seco. O mês de abril aqui entrou seco, galera. E é bom se chover para nós em abril, senão se o verão começar agora, o bicho vai apertar mesmo no sério aqui, é falta de pasto, como já tem muita gente sem pasto. Aô! Aô! Dá uma chamadinha aqui para eles descer, para mim passar ali pro outro, né? Aí eu tô um pouquinho preocupado, galera, porque essa mês de abril hoje já é 8. Já era para tivesse dado umas 2 chuvas boas. Já tava bem adiantado, que é que eu rotacionado aqui que eu faço de 25 dias mais ou menos que eu tiro o gado, tô retornando. E vinha de uma seca muito grande, veio chover mais um pouquinho agora em março e pouquinho em fevereiro também. Aô! Estão descendo um pouquinho com preguiça, porque eles subiram agora há pouco. Fui fazer um serviço lá no outro pasto. Aí estava berrando lá embaixo no curral. Aí eu não passei, umas 3 horas da tarde eles voltaram aqui pro pasto. Aí agora eles já vêm, ó. Essas carreiras aí é perigoso, gado machucar a mão. Aqui lá parece um mancando aí. Pisa em falso no buraco, pisa no toco. Bate o joelho no toco e fica mancando lá no trabalho, né? Essa daqui mesmo tava com a mão desmantelada, já ficou boa, tá descendo correndo de novo. Aua! Aua! A cama é gorda, a mãe e a filha de atrás no vídeo. É uma fogueira. Deixa descer tudo. Ah, galera, a bezerrinha. Tô vendo ali a bezerrinha. Ela veio pra onde a vaca, ó. Ali a bezerrinha. Passei a vaca naquele dia, deixei ela deitada no outro pasto aqui. Mas pertinho, na hora que tá com fome, a vaca chama, ela vem e passa debaixo do arame. Bezerrinha pequena. Pois é, galera, aí esse ano tô mais apertado por falta de pasto, vai apertar. Ano passado a gente passou, não foi tão sofrido, apesar que custou muito chover, mas esse ano aí como começou a chover tarde, nunca teve chuvas normal, porque aqui o baixão, a lagoa do gado bebê nunca encheu, tá baixa, né?
E galera, eu vou aproveitar pegar a bezerrinha pra jogar o remédio no umbigo dela, olha. Ela já tá batendo a perna ali. Vou aproveitar que o gado vai passar no curral, vou fazer. Aí eu vou dominando aqui, depois descer. Depois prender eles ali no curral. E aqui, ó. Passar logo eles lá pro outro pastozinho. Deus abençoe que dê uma chuva daqui para amanhã para poder o capim subir. E aí, meus amigos, continuando aqui o vídeo, galera, hoje já é quinta-feira. Coloquei o gado aqui na terça-feira. Aquele dia não deu mais para filmar, curei um bezerrinho, o bico do bezerro. E botei o gado aqui no pasto, ó. Tá com 2 dias já. Vamos dar uma olhadinha aqui no gado. Como é que eles estão? Curei o bezerro da vaquinha, fila produtiva no vídeo. E o capinzão tá aparado a ponta já. 2 dias eles estão comendo bastante. Seco, não choveu mais. Já tem bom tempo que não chove mais. Hoje está até o tempo mais bonito para chover. Deus queira que dê uma chuva boa aqui, que a situação tá pecuária. A terra tá muito seca já. E o gado rodando nos pastos. Se não chover, o capim não sai. Aí galera, bezerrão aí, ó. O tamanho do bezerro. Eu pensei que ele tava apartado, ainda tá mamando ainda, ó. Essa vaca é muito besta. Deixar um bezerro desse com 8 meses. Mamando ainda, ó. Pesado já esse bezerro. Dá uma pancada aí nela e ela, mesmo assim, não aparta. E um dia eu vi os peitos dela murcho, pensei que tinha apartado, mas é porque ele tinha mamado já. Mamando que tá apojando. A vaca já é boa, galera, essa vaca aí, ó. A vaca é vermelha. Tem gente que não dá nada por uma vaca dessa, mas o bezerro que ela cria sempre é bezerro desse jeito. Bezerrão do touro mocho. Mas rapaz, tá mamando ainda desse jeito. Olha. Tem leite ainda, tá bebendo mesmo. Esse bezerro aqui já dá mais de 100 quilos. 100 quilos já descontado, galera. Quando eu falo 100 quilos, já... Quando eu falo 100 quilos é 200 peso vivo. Mas ele aqui eu acho que ele dá uns 230 peso vivo. Eu acho que ele já dá 230 quilos peso vivo esse bezerro. Tem 8 meses eu acho, né? Vai de mês de... Parece que julho ou agosto, não sei. Muito bom esse bezerrão. Ó, tem um gado ali, naquela sombra ali, naquele pau, a sombra meio fraca. Estão tudo espalhado aí no pasto. E tá aí o bezerrão. A gente apartar ele é bom a gente vender ele mamando desse jeito, que aí ele pesa muito. Se apartar ele agora e não deixar passar pelo menos uns 40 dias, ele afina um pouquinho. E aí se a gente apartar para vender apartado, se for para vender logo, perde. Onde é que tá a novilha parida? Ó, tem um bocado aqui, a sombra tá pouca, mas estão aproveitando aí. Eu já são meio-dia. Tava jogando veneno no toco ainda por lá. Em outro pasto, né? A folha seca já apartou. A folha seca ela aparta logo, já tá engordando. Mas ainda tô vendo o brisinho meio cheio também. Parece que não apartou 100% não. Aí galera, uma moitinha ali, o bezerro socado de baixo por causa da sombra. Bezerrão da folha seca. Essa vaquinha aqui. O outro bezerrão lá, que é pertinho daquele branco. Então quase da mesma idade praticamente.
Então mais ou menos o mesmo peso. Dalvinha. A vaquinha parece que tá lá, parece que é ela lá. Vamos ver que tá parida. Tá, aqui tá uma bezerrada mais nova pra cá. Tá um bocado deitado ali também. Deixa eu ver se eu vejo o bezerrinho. A bezerrinha, galera, deve estar perto da vaca. Ver se a vaquinha valente não tá por aqui por perto. Tá aqui não. Olha aí a Dalvinha. Falei que a folha seca tinha apartado, mas ela tá com o bricheiro. Ela tá apartando agora, que eu vi ela batendo no bezerro essa semana. Aqui apartou já 100% foi a Dalvinha. A Dalvinha tá 100% apartada. Ela já apartou 100%, ó. A mãe dela já tá bem prenha. O bezerro, galera. Que touro murcho que botou bezerro bom. Olha aí, qualidade do bezerro. Outro também que já dá seus 200 kg peso vivo. Tranquilo, mais. E aquela bezerrona, jabiletes. Jabirane, jabri. L, jabilete. Bezerrinho do touro roncador. Bezerrinho da pitomba, muito top também. A vaca tá deitada, galera. A bezerrinha não tá por aqui não. Deve estar deitado dormindo em algum lugar escondido. Que a vaca esconde a bezerra quando tá novinha. O roncador tá ali atrás. A folha seca fungando. O bezerrão dela tá aqui. Bezerrão, se fosse branco, galera, olha a qualidade que tava um tourinho, ó. Se fosse branco, ele dava um tourinho. É arrumado demais esse bezerro pesado. Tourinho de boiada.